Tiagão aí, ele ficou pra trás. A moto dele apagou, tá sem bateria. R1 aí, ó. Olha o Charleston. O Inácio já caiu, velho. Tá de boa? Tá de boa? Bote o pé pra trás. Hã? Você tá fazendo a curva assim, ó. Com o pé aqui, ó. Bota o pé aqui, ó. Uhum. É na ponta, né? O que foi? O Inácio passou reto? O Inácio passou reto? Passou reto aqui. Mas eu tô indo bem, né? Tá. Tá. Só que você tá muito duro. Tu tá em cima da moto assim, ó. Aí faz assim, ó. Tu tem que fazer assim, ó. Sair da moto um pouquinho. Bom, não aconteceu nada com o Inácio, então vamos lá. É isso aí que eu digo, tá vendo, galera? Vocês têm que andar na manha, velho. Não sabe, então anda na manha. Eu tô indo aqui atrás pra poder tomar conta, né? Mas não tem como eu curtir muito, não. Paisagem aí, linda, né, velho?
Dawson Forest. Celular caiu, alguma coisa. Aí tem um carro na frente que atrapalha tudo, tá ligado? Mas é assim.
Eu sou o vassoura, tá ligado? Sou o último do... Ai, meu Deus do céu, pra tomar conta desses porra. O medo que eu tenho de andar com uma galera grande assim é que os que não têm experiência, a gente realmente tem que tomar conta, tá? Então é complicado, cara. Porque se um cai, machuca e perde, a brincadeira acaba, né, pô? Deus queira que o passeio seja legal para todo mundo, ninguém se machuque, ninguém... Deixa eu chegar perto do Danube ali. Ó, Danube, eu vou filmar bem teu pé. Do jeito que tu tá andando aí, ó, tá errado, tá? Quando tu faz a curva, teu pé quase encosta no chão. Tem que ser mais pra trás. Ponta do pé na pedaleira. Assim, não tem como a gente andar colado nele, na galera aí, porque nenhum deles tem experiência de track day, entendeu? De correr, de estar em contato, né? Perto, bem pertinho mesmo. Então, complicado. Você pode bater um no outro e os dois caírem, ou um cair, o outro.
comum a gente ver cemitérios assim na beira da pista aqui nos Estados Unidos. Lugar massa pra tirar foto, velho. Mas eu não trouxe minha câmera. Quem trouxe a câmera foi o Jânio. Ei, toca o Cadillaczão aí, ó. Olha os carros. A gente vai passar pela frente da... Eu acho que vai passar pela frente do AMP. Será? Eu vi uma placa ali, mas não reparei. O pé do Danúbio vai quase no chão, velho. Se ele deitar mesmo, vai no chão.
Legal, velho. O Charleston tá até andando mais rápido, velho. Pegando mais confiança. É isso aí. Eles sentem muita dor nas mãos e nos braços, porque eles botam o peso do corpo nas mãos, lá no guidão, entendeu? E eu já falei pra eles que eles têm que segurar a moto com as pernas, aqui ó, na perna, senão não rola. Cara, a gente tá na... Nossa, velho. Acho que pegou errado, velho, isso aí. Vamos ver onde é que o GPS do menino vai levar a gente, porque eu acho que tem alguma coisa errada. Dawsonville é onde tem o negócio de navegar, vai NASCAR, mall fechado. Aqui é bem histórico, velho. Você vê muito lugar que te deixa uma casa em pé de propósito, assim, de propósito, entendeu? Pra mostrar que o lugar é histórico, tem alguma história ali, entendeu? Antiguidade aí, ó. Eu sei que o rolê da gente aqui, pô, nos Estados Unidos é meio devagar, mas eu vou explicar por quê. Primeiro que a galera que tá aqui na frente, aí na minha frente, não é a galera que tem três ali que tem experiência um pouco. O resto não tem, então anda na manha, entendeu? Anda de boa. E outra, não
pode botar muito pra gerar, porque é o seguinte, bicho, aqui é cheio de polícia, velho. E a polícia, ao contrário do Brasil, velho, quando pega, pega pra torar, velho, entendeu? Então ninguém quer se ferrar por causa de um passeio, pô. Então a gente vem mesmo mais pra curtir aqui a paisagem, a gente chama hangout aí com a galera, tá junto com a galera pra parar no lugar, na lanchonete, contar piada e pra tá junto mesmo, entendeu, bicho? O sentido mais do rolê de moto aqui é tá junto, né? E quem quer correr mesmo de verdade vai pra o track day, pô. Assim, é uma cultura diferente, pô. Então a gente tem que respeitar, pô. A gente não tá na casa da gente, né? Mesmo você estando na sua casa, você tem que ter respeito pela sua casa. Só que, sei lá, velho, o Brasil, o pessoal, é muita gente que anda bem pra caramba, mas não tem a oportunidade de andar no... Eu sei que tem muita gente que não tem a oportunidade de andar no track. Porque é caro, porque é longe, porque não é acessível, entendeu? E aqui é um pouco mais acessível. Isso é isso. Não vai quem não quer. Eu tô tentando implantar isso na cabeça deles, né? Essa cultura na cabeça deles aí. Vamos ver se vai dar certo. Os dois não passaram, velho. Era pra ter passado esse carro aí. Estamos indo no sentido Helen. É uma cidade estilo europeu, entendeu? Tipo Alemanha. É legal. Macarrão, miséria! Macarrão, miséria! Pegar um pedaço da 400 aí. Thank you.
Você tá bem, velho? Tá bem mesmo? Eu freiei no meio da no meio da voltinha. Aham. Uhum. Quando eu acordei, não. Quando eu percebi, eu tava de joelho no chão e minha moto tirando do chão. Ainda bem que você não machucou, cara. Nossa, velho, fizeram esse pave aqui, mas tá puta merda, velho. Tá buraco puro, velho. Putz, uma merda. Ainda bem que não é pra andar por aqui. Muito ruim, cara. Nossa. Ó, não tá sacudindo. Nossa, velho. Ah. Pô, tá friozinho, bicho. A mulher e o cara ali só de camiseta, bicho. Porra! Caceta, velho. Que asfalto ruim da pega, velho. Já começa a ver a arquitetura mudar um pouco, tipo europeia. Pronto, agora o trânsito aqui é devagarinho parado. Aqui entra na cidade. A cidade é histórica, Helen. O pessoal vem muito pra cá pra pegar. Tá indo esse rio aqui, ó. Ele tem uma. O pessoal tem uma boia no verãozão. O pessoal tem umas boias. Ele pega e desce isso aí, ó. A gente vem descendo esse rio aí até. Que houve aí? Aí, ó, estilo europeia, tá vendo aí, ó? É massa, velho. Vão olhando aí, ó, chalezinho, tá vendo? Isso aí a galera vem pra cá, pô. Passa o final de semana, vai pra as montanhas. Tem um lugar aqui que agora vai ter os ursos vão estar de volta, né? Acho que já teve. Sai da hibernação, né? Então, é legal, velho. Eu nunca vim não, mas eu conheço porque eu sempre venho assim, ó, só de passagem, entendeu? Eu nunca vim pra ficar, pra passar. Tem o Oktoberfest aqui. O Oktoberfest é aqui. Vai ter vários festivais agora. Hotel, ó, tá vendo? Hotel na frente aí. Olha lá o chalé.
Sim, alemão, né? Parar aqui para comer. É o poeta. Esse é o poeta. Danúbio.